Não, fala uma coisa. Você fica. Você vai pra Brasília, né? Você sempre tá em Brasília, não tá? Não. Não? Não, principalmente agora. Mas você não tinha um negócio de política lá? O que que você... Não, cê... ele me encontrou uma vez no lançamento da... no lançamento da campanha da Dilma. Ah, é, então. Ele foi de busão do Piauí pra eu lá. Fui, isso. Com a camisa do PC do B. É que eu fui. Aquele dia foi terrível, sabe? Porque eu era vereador do PC do B. Partido da Manu. É, então só podia ir... Tinha um deputado estadual, um deputado federal e um vereador. Nós três que éramos o PCdoB do Piauí. E o PCdoB se apressou em apoiar a Dilma. Atropelou até a CNBB. Uhum. Que geralmente, quando tem qualquer coisa contra a Dilma, os bispos correm para apoiar primeiro. E aí, nós fomos lá e eu nunca tinha visto a Dilma. Achei a Dilma antipática. Achei ela assim, durona, meio... E olha que ela não estava nem em crise ainda. Ainda tava falando coisa com coisa. Aí tinha um amigo meu que falou assim, falou, o que salva ela é a beleza. Interior, né? Interna. E aí eu me encontrei com o Carioca lá, não foi, Carioca? Foi. E a Sabrina, ela era mais acessível naquela época. É, não era, tinha tantos maquiadores. Era. Abracei tanto a Sabrina, beijei tanto a Sabrina. É. Tá grávida. Tá grávida. Mas não foi, ele... não é minha. Dá pra saber. Ô Moreno, mas sempre você largou a política? Mas por que você é do PC do B? Eu era porque ele é comunista, pô. Eu era do PC do B, foi o Milani que fez minha cabeça. Francisco Milani. Sei, sei. O Milani é comuna, né? É, e eu trabalhava com ele na TV Globo, ele era comunista, amigo da Jandir Fegali, ele falava que eu tinha que entrar no PCdoB. Eu falava, Milani, eu sou um católico conservador. Isso que eu não entendo também, você que tá lá. O comunismo não tem religião. E aqui os bispos amam os comunistas. Você acha que o Brasil é um país meio zoado? É tudo feito, é uma gambiarra eterna? É um durepox, você tem que misturar a massa e ver no que dá. Você deu a melhor definição do Brasil, gambiarra. Isso a gente é bom, né? É, pra você ver, um quebra-mola é um gambiarra. Sim. Sim. Carra álcool. Carra álcool, você puxa tudo. Pino T. O Temer. Cheque predatado. O Temer é uma gambiarra em curto circuito. O Temer foi uma puta gambiarra. Gambiarra, o próprio Lula também. Então, nós somos o país da gambiarra. Aí ele me deu uma explicação bem lógica. Ele falou: não, João, entra no PCdoB, tem tudo, tem até comunista. Tem até viado. Né? Tudo. Viado é uma coisa difícil de ter, né?